Rola, rola em campo, a torcida pede gol. Quero você, morenaço, ninguém segura o meu esquadrão de aço. É de aço, morena, aço, aço, aço. Meu esquadrão é de aço, por isso eu te digo. As imagens são exclusivas do OPRC TV. Agora, junto ao Centro de Saúde e também à Escola de das Três. É uma tradição na Alcarça, nunca acaba. É isso que é muito importante. Aproxima-se o próximo carro.
meu capitão. Imagens exclusivas ao Terça TV, Carnaval 2017, um exclusivo do ao Terça TV. Imagens através do Alcance TV. Uma boa assistência, como sempre se vê nas imagens. Uma boa assistência que resolveu-se ir à rua para ver o carnaval de Alcance. Todos os anos, nesta Vila Pacata, a Vila de Alpiança. E desde alguns anos a esta parte, a Alpiança TV também tem se associado a este evento para lhe ajudar o melhor das imagens. Enquanto isso ainda decorre o desfile, aqui junto à Escola B23 da Relvas e também ao Centro de Saúde e ao edifício da Casa do Povo de Alpiança, que é onde nós estamos neste momento. A volta de consagração dos carros alegóricos. Thank you.
Ordenança Imagens da Sociedade Filarmónica Alpiacense, 1 de dezembro, que também faz parte da organização deste Carnaval 2017, juntamente com o município de Alpiarça, junta de freguesia e com as imagens e o apoio exclusivo ao Alpiarça TV. Aí está então a banda da Sociedade Filarmónica Alpiacense, com 90 anos. Já dissemos atrás, uma boa assistência que resolveu-se ir à rua para vir participar e brincar ao carnaval. Tudo isto com as imagens exclusivas ao Alpiarça TV. Imagens um exclusivo ao Alpiarça TV. Agora, aqui neste ângulo que estamos a captar, as pessoas um pouco já mais expressadas, mas temos mais percurso para ver nas imagens do Alpiarça TV. Cá está. Então, o primeiro carro a passar mais uma vez pelo nosso posto de reportagem. De referir que este carro é o carro da representação do município de Alpiarça. Então, uma reportagem exclusiva ao Alpiarça TV. E aqui já aparece o segundo carro alegórico participante neste desfile de carnaval em Alpiarça. Thank you.
público está já também nas imagens o terceiro. O terceiro carro participando neste desfile. Imagens e os dois carros alegóricos que fazem parte do Centro Cultural Bruno Ramiro, aqui mesmo em Alvear.
notícias ou exclusivos ao Piazza TV. De fevereiro de 2017, dia de carnaval em Alpiança. Esta então, como eu vos disse há pouco, o segundo carro alcoólico que também é do Centro Cultural Bruno Ramiro, aqui mesmo em Alpiança. TV no desfile de Carnaval 2017.
com cesáreas, conta também com grupos de carnaval individuais que se juntam só para se divertirem, como é aqui o caso das mãezinhas de santo que vão a passar. Imagens para o PLC-TV, Carnaval 2017. O Carnaval continua, apesar de estarmos aqui com os bombeiros à porta, ainda temos já alguns carros a circular e a dar o ar da sua graça. Esperemos que tenha sido o Carnaval do consagrado, tenha divertido, porque o Carnaval é isso mesmo, é diversão. A Câmara Municipal e a Junta de Freguesia esperam atualmente para que tudo corra bem e para que vocês se divirtam. Muito obrigada também a todos os participantes, aí eles fazem isto era possível. Mas o Carnaval e a Orquestra estão terminando aqui. Logo mais, na Sociedade Cultural do Carnaval Francense, a partir das 21 horas, temos o tradicional baile de carnaval. E aí iremos saber quem são então os vencedores deste curso de cantores. Imagens ao PLC-TV, Carnaval 2017. As imagens são PLC-TV no Carnaval 2017. Estamos junto ao edifício da Casa do Povo de Alpiarça, também junto do Centro de Saúde em Alpiarça e da Escola EB23 José Relvas, que está aqui mesmo por trás de nós. A Escola José Relvas EB23 de Alpiarça. Foi aqui que se centralizou o curso carnavalesco de Alpiarça, que contou com os apoios do município de Alpiarça, Junta de Freguesia de Alpiarça, Sociedade Filarmónica Alpiarcense 1 de Dezembro e também do Alpiarça TV. Mais uma vez, muito boa tarde. Foi assim que estivemos a acompanhar o Carnaval 2017. O Carnaval 2017 que
partiu este ano junto ao complexo desportivo aqui em Albiarça e a centralização, o local de chegada, foi aqui junto à Escola ED23 e ao Centro de Saúde e também à Casa do Povo de Albiarça. Este desfile, dentro da medida do possível, contou com as imagens exclusivas, mais uma vez, do Albiarça TV. Espero que tenham gostado desta edição especial Carnaval 2017. Fiquem bem no que diz respeito ao Carnaval, até para o ano, se Deus quiseres. A edição segue a partir de agora nos estúdios do Albiarça TV. Boa tarde, fiquem bem.